Tá que boa. Então. Hoje estão. Não, não gosto de falar desse lado, não. Por quê? Me dá toque, porque eu sempre gravo do lado de. Então. O que, meu bem? É que eu ia mudar pra ficar diferente do outro vídeo. Não, né? Deus me livre. Então, hoje a gente vai fazer aqui uma tag que chama Tag Namorados. Não somos namorados, não, mas já fomos. Mas a gente vai ser eternamente namorados. Oh. Então, vamos lá começar. Ah, gente, não esquece de deixar o não, like. Fala por que eu tô fedendo bafo podre. Porque eu tava tomando leite. Tava tomando leite. Toda vez que eu tomo leite, ela fala que eu fico podre, com bafo de leite. Bafo que é um esgoto, uma carniça. Um... Ai, que juro. Mentira. Então, gente, mas antes da gente fazer a tag, talvez vocês rirem ou não, não sei, depende. Deixa o like, ajuda aqui as brabuletinhas, gente, o que que custa? Que brabuleta? As brabuletas. Todo mundo gosta da nossa música do voa, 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 brabuleta. Se inscreve no canal, gente, não custa nada. E o Instagram, tá? Instagram, Flávia Kaira. Flávia Kaira e o meu é Miss Kai. Não tem foto bonita? Não tem, mas um dia vai ter, que eu vou pagar a fotógrafa. Você blogueirinha. Hoje a gente vai fazer uma tag diferente, que é tag de casais. Mentira, não é diferente. Não é assim. Eu nunca vi ninguém fazendo essa. Eu procurei no Google e tava lá, tag namorados. E achei interessante, então vamos fazer. Tá, primeira pergunta. Há quanto tempo vocês estão juntos? Nós estamos juntos há exatos não. Quase. 9 meses. 9 meses. Quase 9 meses. Quase 9 meses. Isso. Como vocês se conheceram? A gente se conheceu através do aplicativo... Contar. Musical.ly, falecido Musical.ly, que hoje se chama TikTok. Um minuto de silêncio pro Musical.ly. Mas era um aplicativo muito legal. Ainda continua sendo, né? Só mudou o nome. Mas agora é TikTok. Bem legal. E a gente continua também por lá. Onde foi o primeiro beijo? Nosso primeiro beijo foi no sofá da minha casa. Eu descobri o que era uma língua. Que eu não sabia, no caso. Vocês têm apelidos bregas? Se sim, quais? Acho que não. Eu chamo uma nené de ursinho. Apelidos bregas não, eu chamo ela de princesa, de bebê, de amor, mas nada de... Vida. De vida. Bem. Bem. É, brega não tem nenhum. É, brega nenhum. Qual foi o primeiro presente que vocês trocaram? No caso, Flávia ainda não me deu presente. Ah, eu não te dei presente. Tem vídeo aí, tá, gente? Da aliança lá que eu não, dei pra não, isso aí não ela, vale, porque foi pra nós dois. Tá perguntando o jantar um romântico, só tá? Você não vale, meu amor. Presente. Acho que vale. Vale sim. O primeiro presente que você me deu foi uma caixa de chocolate. Uma não, duas. Que você trouxe lá do Walmart, que veio na latinha e na caixinha. Eu dou presente direto pra ela. E eu fui a touca. É, você me deu a touca. Ela me deu a touca. O que você aprendeu com esse relacionamento? Você conviver com uma outra pessoa é diferente. Eu nunca fui casado, então eu tinha uma expectativa diferente. Eu achava que fosse mais difícil, porque é mais complicado você conviver com uma outra pessoa. Você namorar com uma pessoa é extremamente diferente de você conviver com uma pessoa. Então você fica com aquele meio que... meio medo, né? De como será, se vocês vão ver brigando e tudo e tal. Eu depois terminei meu relacionamento, eu não queria saber de homem nenhum no mundo, que eu estava traumatizada. Porque eu achava que todo casamento era tudo igual, era tudo ruim, só tinha briga, discussão e louça pra lavar. E agora eu descobri que não tem briga, não tem discussão, mas a louça continua. E nem louça pra lavar, porque eu que... Graças a Deus o Flávio lava quando eu peço, porque eu odeio lavar louça. A gente pede pra eu lavar banheiro, limpar vômito, lavar quintal, mas não mando lavar louça, não sei. É um ranço eterno, louça e Kaira, Kaira e louça. O companheirismo da gente é muito grande, o respeito que a gente tem é muito grande. A cumplicidade, então... Amizade. É, amizade. A amizade da gente, depois que a gente casou, só aumentou. Então... A gente aprendeu e a gente tá aprendendo muitas coisas ainda. E nós foram 10 minutos só falando sobre o que a gente aprendeu com o relacionamento, que na verdade ninguém entendeu nada, mas é isso aí. Mas o pessoal gosta de ouvir. Qual parte do corpo dela ou dele você mais gosta? Ah, eu gosto de tudo. Eu gosto da boca dela, eu gosto dos olhos. Não, tem que escolher uma coisa. Eu gosto de tudo. Calma, meu bem. Eu gosto de tudo nela. Escolhe uma coisa. Não, não vou escolher uma coisa só. Escolhe, aqui tá falando uma parte do corpo dela que você mais gosta. Uma parte do corpo dela que eu mais gosto. Eu gosto de tudo. É uma pergunta que não tem cabimento. Eu gosto de tudo, é um complemento. Oh, meu bem. Faz as tags direito. Amor, essa... Escolhe uma coisa. Tá, você gosta de tudo igual, mas fala o nome de uma coisa que você gosta. Deixa eu ver. Ai, oh, Jesus. Do seu dente, desse. Justo que teve cara. Mentira, então, não teve cara. Então é por isso cara, mesmo, ele é mais branquinho. Ele trincou.
Tá, o que eu mais gosto no Flávio é isso aqui, ó. A tatuagem. Ai, eu amo isso. Qual foi a pior briga de vocês? No caso, a gente nunca brigou. Pasmem. Mas a gente... 9 meses de nunca tivemos briga. E a mosca passou voando. A gente já discutiu. A gente já quando discutiu. Quando eu estava de TPM. Então é como se não valesse de nada. Pessoal, eu achava que era brincadeira esse negócio de TPM. Juro, eu pensava que era brincadeira. Que era só frescura. De verdade, eu achava. Até eu passar por isso. Sério. Eu passei pelo Vale da Sombra. No dia que eu peguei ela de TPM. E assim, tinha feito o quê? Acho que uns 2, 3 meses que a gente tava junto, né? 3 meses que a gente tava vivendo junto. Mas é sério, sabe aquela vontade de você se jogar de cabeça numa escada? Eu tive. O pior é que ele me pegou. É muito raro eu ter essa TPM. Tanto que faz um tempinho já que eu não tenho. Nunca, né? Mais você teve. De vez em quando me dá uma TPM que eu viro num capeta, gente. Ela é muito ao mesmo doida. Tempo que eu tô rindo, brincando, eu tô chorando. Daí. Não, mas é loucura. Aí eu teve uma hora que eu falei assim, amor, me leva no Mac, eu preciso comer Mac. Ele falou, não, eu vou levar. É porque eu tô gorda, você não me ama. Não, mas essa não se compara com a outra que você teve. Que aí a gente, tipo, eu não podia chegar perto dela e se eu ficasse sem falar com ela, ela, tipo, ficava brava. Nervosa. E se, falasse, e se eu falasse com ela, ela ficava nervosa. Eu não sabia o que fazer. É sério. Eu não desejo pra ninguém. É sério. Ainda bem que foi uma vez só, né? Ainda bem que foi só uma vez. Ou seja, é sempre de 3 em 3 meses, tá próximo. Não. Se for de 3 em 3 meses, já venceu já o prazo. Então que nem... bom. Tá. Quem manda na relação? Um complementa o outro, né? Talvez eu seja um pouco mais exigente quando você eu quero é alguma exigente. Coisa. Mas os dois mandam igual. Sim. É que tipo assim, ela é eu mais... Ela se expressa mais, entendeu? É, eu sou mais... Eu sou tanto mais que quieto. A menina que fez nosso fã-clube... Pra quem não sabe, a gente tem um fã-clube. Chama Flávia Cara FC. Ela até ligou, ela mandou mensagem pra gente. Falou assim, pô, Flávio, tem mais reação pra fazer meme com você? Você vai pra fazer camisa. Mas assim... Que eu sou mais expressiva. Eu sou mais de falar na cara. E o Flávio, ele é mais... Eu sou mais na minha. E na hora eu vou lá e chego e falo, entendeu? A gente sempre conversa um com o outro. E a gente... Toma as decisões juntos. Para onde vocês iriam em lua de mel? 1, 2, 3 e... Maragogi. Com certeza, gente. E a gente vai. Ou pra Disney. Mas até não, eu acho que a gente não vai conseguir lua ir pra de Disney. Lua de mel, Maragogi, amor. Porque é mais coisa... É mais romântica e tal. É, e tem mais... Disney é mais divertimento. É. Quanto ela e ele calça? Quanto eu calço, meu bem? Você calça 36. 4. Você calça 34, né? 33? É 37. Eu acertei, é um desses, 35. Flávio, eu já acertei? Que número eu calço? 36. Olha pra câmera e fala. 36. 34. Que número eu calço? 33. 30... Você tá me estressando. Que número eu calço? 37. É 38. Mor... É o quê? Uma lancha? Não, é 35, vai. É 35? É 34. Olha o tamanho desse pé. É 34. 33, 34. Ah, acertei. Eu falei 33, 34. Mas é, antes que você falou 36, 37, 38, 33, 34. Assim é fácil. Quanto que eu calço? 42. 41, 42. Lembre sempre, salto alto, qualquer tipo de salto alto, 33. Se for maior, meu pé nada dentro. Tênis, bota, rasteirinha, esses bagulho, 4. Tá. Não? Chinelo eu não sei porque eu não uso chinelo. Porque eu não tenho. E porque eu tenho um pouco de ranço. Chinelo você usa 41, que você usa o meu. É, eu uso o seu. Então ela usa 41. E o meu que tá no banheiro 32. Então metade do meu calcanhar pra fora. Se ele, ela, pudesse escolher só uma comida pro resto da vida, qual seria? Comida japonesa. Japonesa. E eu? Você escolheria pizza. Com certeza. Qual o signo dela e dele? Qual é meu signo, meu bem? Gêmeos. Flávio e Sagitário. Sim. No caso, eu sou a louca da relação. E eu sou mais calmo, o mais romântico, tenho um beijo melhor e assim. Qual a coisa mais engraçada que vocês já viveram juntos? A coisa mais engraçada? Qual foi? Sei. Eu são acho que coisas. A vida da gente é engraçada. Então. Dia da torneira. Foi engraçado. Que dia? Tava todo mundo na sala assistindo o Chuck, o boneco assassino. Ah. Lá na minha mãe. E lá na minha mãe tem uma caixa de água que quando ela vai encher, ela faz um barulho enorme, enorme. Era a primeira vez que o Flávio tinha ido lá pra casa. A gente tava todo mundo no sofá. Tava eu, minha mãe, minha avó, todo mundo no sofá assistindo o Chuck, boneco assassino. E a gente rindo, debochando das mãozinhas, né?
Aí, de repente, na hora que o Chuck vai matar não sei quem lá, a caixa de água fez um barulho imenso. Não, foi a torneira. Foi, não foi a torneira. A torneira da pia fez um barulho e pingou água na pia. O Flávio deu um pulo do meu lado. Dele, meu Deus, que barulho foi esse? Daí todo mundo começou a rir da cara dele, né? Porque todo mundo viu que foi a torneira e ele ficou apavorado. Não, mas... Daí todo mundo rindo. Daí eu, que barulho, meu bem? Daí ele, você ouviu, sogrinha? Aí, kkkk, nós todos rindo. Daqui a pouco a caixa fez barulho e foi outro pulo. Aí eu acho que foi o dia mais engraçado, porque todo mundo riu. Quem se apaixonou primeiro? Não dá pra saber. Foi, não sei, acho que foi ao mesmo tempo os dois. É porque assim, a gente era muito amigo. Muito amigo. Mas a gente, quando se conheceu, a gente ficou muito repente, amigo e de repente, pum. Aí de repente eu estava solteira, ele estava solteiro, a gente era muito amigos. E aí foi acontecendo, né, nossa amizade foi se transformando em outra coisa. Foi tudo natural. Quando vi, eu já estava gostando dele, ele estava gostando de mim, mas nem ele falou pra mim, nem eu falei pra ele. Até que um dia a gente decidiu falar. Até que um dia ele sentiu ciúmes de mim, porque eu fui falar... Tava fazendo uma live e eu comecei a brincar, né? Um amigo nosso, o Urso, falou assim... Ele não tava na live, né? Aí o Urso falou assim... Ah, Miss, vamos brincar? Inventa... Vamos contar histórias. Aí, tipo, eu ia começar a contar uma história. Aí eu ia ligar pra alguém, essa pessoa ia continuar a história. Ia desligar, outra pessoa ia continuar e nós ia fazer a história. E daí era um tema de eu ter me apaixonado por uma pessoa mais nova que eu. E bem na hora, o Flávio entrou. Só que a gente já tinha explicado a brincadeira, então ele não viu que era brincadeira. Aí bem na hora que ele entrou, o Urso perguntou, né? E você tá apaixonada, Miss? Tá gostando de alguém? Aí eu, então, né, gente? Tô gostando de um carinha aí. Um carinha mais novo. Só que eu não tinha falado pra ti que eu... Nada, eu só entrei na live e fiquei lá. Não, ele só entrou e ficou. Fiquei quietinho, só assistindo. Aí eu falei, então, eu tô gostando de um cara mais novo. Um carinha aí, mais novo que eu, nananã. Aí falou, mais novo, então não sou eu, né? Porque... É, daí diz ele que pensou com ele, né? Pô, se o carinha é mais novo, não sou eu. Na hora, ele me mandou... Tipo, não deu nem tempo de terminar de falar. Ele me mandou um WhatsApp, preciso falar com você. Só que eu tava em live, né? Aí eu li a mensagem e fiquei de boa. Falei, ah, não vou desligar a live pra ver o que ele quer, né? Ele que entra aqui, ele sabe o que eu tô Olha, fazendo. Tá vendo? Me snobou, tá vendo? E ele entrou na live de novo e ficou mudo. Não deu um pio. A live acabou, era quase 3 da manhã. Ele não falou comigo. Daí no outro dia cedinho ele mandou mensagem que precisava falar comigo, não sei o quê. Aí ele mandou um texto deste tamanho. Que ele tava gostando de mim, que ele queria tentar, não sei o quê. Se eu tava gostando dele, eu falei, ah, então, vamos tentar então. E deu nisso. Então, agora estamos aqui. Tudo por causa de uma brincadeira tonta, de uma live. Talvez se eu nunca tivesse feito essa brincadeira, ele nunca teria sentido ciúmes e nunca se tocaria que tava gostando de mim. Não, eu tava gostando de ti. Mas assim, a gente era aquele negócio, a gente era amigo e tudo, né? Tipo, mas aquele aí, medo que rola, né? De aí, estragar de repente, a eu não sei. É. Mas aí, sei lá, né? Foi isso. Acabou? Espero que vocês tenham gostado. Deu pra conhecer um pouquinho mais da gente. E até um pouquinho de como a gente se conheceu. É? E é isso aí. Se vocês gostaram, deixa o like. Se não gostou, o problema é teu. Não deixa o dislike, por favor. Vai ter um monte de dislike. Eu mando todo mundo cagar porque dá pra ver quem que dá dislike. Que a gente descobriu um aplicativo que se chama Dislike é um Cocô. Que a gente vê todo mundo que dá dislike. Que mentira. Então, gente, é isso aí. Deixa seu like, compartilha aí, tá? E é isso. Até o próximo vídeo. Boa noite. Tchau. Tchau.